com missão justamente de desenvolvimento social, geração de emprego e renda. O projeto Cartão Melhor, esse é um projeto muito interessante para o país, tá? Primeiro porque você permite o financiamento da indústria nacional de uma forma mais ágil. Estou em Sumaré há 12 anos com a padaria, trabalhando bastante e fazendo inovações no setor. Muita dificuldade, a gente até conheceu o cartão do BNDES, que nos auxiliou muito nessa parte, né? A grande diferença entre o antes do cartão e depois, para o empresário, do cartão, é que, na verdade, a dificuldade de acesso a crédito era muito maior. Tá? Ele precisava ir ao agente financeiro dele, provavelmente submeter um projeto, esse projeto levaria ali um tempo para ser estudado. Na maioria das vezes, a resposta que a gente tem era muito mais negativa pelo agente financeiro do que positiva. Sem o cartão BNDES, os juros é alto. Então, os financiamentos são mais complexos, é muita documentação, e vai e volta. Então, quer dizer, você acaba perdendo muito tempo. A ferramenta cartão de crédito, o nível de automaticidade, de velocidade. Esse é um equipamento que foi adquirido pelo financiamento do BNDES. É uma mesa refrigerada, deu para os doces. Ele está vendo o produto, ele está assim, tá aqui do lado do produto para ser servido. Ela cresceu 40% a venda, depois dessa mesa colocada aqui. Né? E você vai com o cartão onde você quer comprar, tá aqui o cartão, pronto, acabou, já entregou. Se você imaginar que hoje o Brasil tem em torno de 4 a 5 milhões de microempresas, a gente tem um universo muito grande de empresas para ser atendidas para o Brasil. O foco é crescer mais aqui e deixar a padaria hoje funcionando sozinha.